Gente, tudo bom? Hoje o vídeo começa diferente. Vou gravar aqui pra vocês a minha madrugada, como que vai ser. Agora são 1h da manhã. Hoje é sábado, dia 13 de janeiro. Eu vou gravar pra vocês como que vai ser essa minha madrugada, que eu tenho muito vídeo pra editar, eu tenho muita coisa mesmo. Tem que fazer capa de vídeo, editar vídeo, fazer muita coisa. Já são 1h02, então vamos começar. Primeiro, gente, eu vou arrumar o meu quarto que tá um pouco desorganizado, vou mostrar pra vocês. Ó, tem porta aberta. Então eu vou conseguir aqui. Coisa aqui. Meu quarto é uma bagunça, então vou dar uma ajeitadinha nele aqui. E é nóis. Gente, a única coisa que eu fiz foi tirar aquela chapinha que tava aqui no chão e fechar as portas do guarda-roupa, porque eu tô com preguiça e eu não vou fazer isso agora. Amanhã eu arrumo meu quarto. Tô com muita preguiça, então amanhã eu arrumo meu quarto. E, gente, eu vou mostrar pra vocês uma coisa que vocês perguntam muito, que é sobre meu cabelo. Vou mostrar pra vocês o que que eu uso nele antes de dormir, gente. Faz milagre. Vim aqui no meu banheiro mostrar pra vocês e olha só. Gente, esse óleo de coco é mara, gente. Muito bom pro cabelo, deixa o cabelo super bom, brilhoso. Não é nenhuma propaganda, porque eu tô ganhando nada com isso, mas é muito bom o óleo de coco. Aproveitando que eu tô aqui no banheiro, vou escovar os dentes, olha. Colgate total doce de L'Oréal pra eles. Patrocínio. Tô soltando a geladeira agora e eu não sei o que pegar. Gente, eu acabei de escovar dente, fui soltar a geladeira e comi um doce de goiaba maravilhoso. Mas nem ficou a ruim porque eu tava com um gosto artigo na boca, porque tinha que acabar de escovar dente. Sou muito boa, Brasil. Agora eu vou editar o vídeo aqui, ó. Tô ligando o computador, na verdade tá ligado. Vou editar o vídeo, daqui a pouco eu volto. Eu edito meus vídeos pelo notebook porque eu não sei, eu edito pelo celular, eu uso KineMaster, não sei. Então eu vou editar agora, depois eu volto.